Pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite, aqueles que nos acompanham através do YouTube. Obrigado pela sua companhia, espero que nos acompanhe até o final. Mais um leite pela manhã aí. Tá? Leitinho pela manhã aqui. Começando mais um dia, graças a Deus começou a chover. Né? Pra alegria de quem planta, de quem cria. Tem seu pedacinho de capim aí, né? Que precisa para fornecer os alimentos dos animais aí. Graças a Deus começou a chover, né? E enfim, tá tirando leite da manhã aqui, né? É um dia de domingo hoje, não trabalho fora. Após estar fazendo a tirada do leite aqui, eu vou estar saindo, né? Buscando um capim para os animais, onde eu já falei no outro vídeo aí. E com isso tá cortando o custo da silagem, né? Tempo meio chuvoso, chuviscando. Se der uma melhorada, vou estar fazendo aí, colocando na rede para você estar acompanhando aí o verdadeiro dia a dia, né? O dia a dia de uma criação aí. Espero que aquele que nos acompanha até o final, que goste do vídeo, né? Curte, compartilhe aí, tá joia? E é isso aí, pessoal. Eu vou estar fazendo, tirando leite da manhã. E após isso, se a chuva parar e der um vento bom, o chuvisco parar e der um ventinho aí, eu vou tendo que tirar um capim mais tarde, tá? Se der, beleza, se não der outro dia a gente vai e tira, né? A alimentação dos bichos silares tem ali pra colocar no coxo. Cortar capim com chuva assim é meio arriscado devido à verminose, né? Tá na ponta do capim. Graúna, beleza, graúna. Mas é isso aí, é mais um vídeo, né? Tô postando aí pro canal aí, já tá agregando aí aos nossos inscritos. Beleza, pessoal? Fazer um pouco da caneta aqui. Perfeito, como sempre, graças a Deus, né? Sem uma mamite clínica. E vamos nós. Que eu disse, eu dei uma cortada boa na ração, agora que ficava ali, dei uma cortada aí de 50%, 40%, 60% não é muita coisa. Agora vai ser só para manter mesmo por enquanto, até aparecer uma procura de leite boa aí de novo,
Parecendo a procura de leite. A gente abre lá de novo. Isso não é eu que estou fazendo por tá. Eu garanto para vocês aí que a maioria dos criadores que não estão entregando leite, né, estão fazendo a mesma coisa. Não vamos deixar o animal com carência, deficiência de proteína, mas não vamos jogar proteína também para o animal estar. Marcelo, o animal tá produzindo, né, sem ter necessidade de sair de matéria-prima aí. Pra onde? Só fumaça. Boa, fumaça. Né? Então seria isso aí. Eu dei uma cortada boa aqui na ração, como já disse anteriormente no vídeo. Corte de gastos, que não adianta. Queria estar mostrando, fazendo bonito, jogando ração no corpo, para estar mostrando para vocês aí do canal, só que o animal produz 4, produz 5, produz 5 e pouco. E se a realidade da vida do produtor hoje do agro, vamos falar assim, está sendo outra, né? Então não é vantagem nenhuma, tá? A gente tá deixando à vontade, sendo que não tem saída da matéria-prima do animal, que é o leite, né? Leite, queijo, seus derivados aí, o doce de leite. Tá devagar, infelizmente, devido à epidemia do Covid-19, né? Deu uma parada aí. A falta de estrutura, né? Do pai de família, do trabalhador desempregado. A renda caiu quase que em todos os lares aí. E isso agrava na gente. Não tem aonde falar que não vai bater. Vai bater na gente mesmo. Cria o preço da ração só subindo, né? Infelizmente, nosso país é um país que depende. Tudo se tem, mas tudo depende lá de fora, né? É aquilo que eu falo. O soja depende lá de fora. O se planta aqui, mas os defensivos agrícolas, né? Veneno, e enfim, é tudo lá de fora. Transporte, e enfim, onde está carecendo aí. Um saco de soja está chegando hoje a R$130 aqui, farelo de soja, né? Então fica inviável. A gente está só colocando e não está tendo retorno no leite, no caso, né? Mas é isso aí. Mas quem gosta, quem quer, e cria tudo. E vamos para o nosso dia a dia. O prazer de quem cria é isso, né? É chegar de manhã, tirar 3 litros, 3 litros e 100, 2.900 uma cabrinha dessa aqui. Chegar à tarde, bater mais um, 1.800, 1.700, 1.900. Esse é o prazer de quem cria, né? E de quem gosta. Isso é o que eu falo. Quem cria e gosta, não tem preço que pague. Você tem um animal bom, um animalzinho aí, que tem potencial para estar chegando aí, segundo a cria aí nos seus 6 e pouco, talvez, não sei, às vezes estou fazendo bobeira, né? Depois ela está produzindo a primeira cria. Então seria isso aí. Tá joia, pessoal? Ligeira veio aqui no meu bolso e 14 guardanapos. O problema é que nem comer eles comem, só para desperdiçar mesmo. Dá uma saída aí. Eu gosto de deixar o guardanapo aqui porque eu não consegui comprar ainda o suporte para estar guardando os guardanapos. Não achei ainda o que eu quero. Esqueci.
esse outro balde em casa. Só ver isso aí, crescendo a fumaça, né? E fazer o tetuim nela. Que foi? Que vocês querem? Vocês querem tomar um gole? Fumaça. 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 Marcela, vem. Grau 1, né? Marcela, vem. Marcela, vem. Marcela, vem. Vem, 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 vem. Ah, mas de novo. Marcela. Jeito. Jeito. Jeito, Marcela. Jeito. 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 Não, não é aí. Jeito. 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 Devagar. Marcelo, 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 Marcelo. Pessoal, como eu falo, é raro fazer uma cola, né? E conforme eu for lembrando, eu vou falando. Inscrito do canal aí pergunta, né? Se eu não me engano, até pergunta recente. Já teve essa pergunta, já falei, né? Mas vamos lá. Vamos implementar o vídeo, para o vídeo não sair mudo, né? Ele pergunta o seguinte, quanto tempo uma cabra leva para estar limpando o leite, né? Quanto tempo um animal leva para estar limpando o leite para o consumo? Já falei isso aí, né? Dependendo da cabra, dependendo do animal aí, dependendo do tipo da aparição, né? Tem animais aí que já falei isso no último vídeo carinho aí, né? Eu gosto de estar deixando o animal parir à vontade, tá? E assim que o animal pare à vontade, ele não tem complicação nenhuma, né? Ele não tenha complicação nenhuma durante o parto. A gente não há necessidade de colocar a mão, né, evitando infecções no útero ou infecções internas no animal, tá? Então seria isso aí. Passando o carro do ovo aqui, mas já volta já. Aí é o que eu digo. Agora, desde que o animal ele tenha algum tipo de problema, complicação, retenção de placenta, que haja necessidade de estar picando uma oxitocina, fazer um
com qualquer tipo aí de antibiótico que seja, né? Um animal para que ele ajude a expulsar e não tenha infecção, né? Aí o animal vai estar limpando o leite mais rápido, né? Questão de 5 dias, 7 dias, que aí ajuda, né? Mas devido ao medicamento que você aplicou também, alguns deles têm as restrições que você tem que obedecer, tá? Mas em si, um animal naturalmente aí, que teve pariu natural, sem problema, jogou placenta, limpando naturalmente, é aquilo que eu falo, tem animal que leva de 7, 15, 20, 30, 32 dias para estar jogando o resto da sujeira, né? Do útero para fora, para estar se limpando. Eu falo dessa forma, dessa maneira, para o animal se limpar, né? Então tem animais que ele limpa com 7, né? Ele limpa com 8, limpa com 12 dias, tá? Animais que limpa com 15 dias o leite, até, tá? Mas para isso você tem que estar fazendo o quê? A partir do 8º dia, 7º dia, você tira o leite, né? E um pouquinho, pega um pouquinho, um meio copo, leva ao fogão e ferva o leite. Ferveu o leite, ele não coalhou, ele está próprio para o consumo. É, a partir do momento que ele estiver coalhando ainda, né? Ferveu, ele está azedando, ele está impróprio para o consumo, que ele ainda continua ácido, né? Agora, acima de 15 dias, se ele continuar 20 dias, procure, tá coando bem coadinho, peneirando, vendo se não é uma mamite ou uma mastite também que ocorreu aí, né? Beleza, pessoal? Então seria isso aí, tá? Leitinho da manhã aqui dessas três cabrinhas, tá? Fazendo, mostrando para vocês aí mais uma vez, tá? E se o tempo parar, a gente vai estar pegando um capim aí e mostrando para todos aí, beleza?
acompanhou o vídeo aí, né? Desde o início aí, tá nos acompanhando até agora aí, meu muito obrigado. É, como eu disse cedo, quando eu comecei a tirar o leite, que o tempo dessa melhorada, deu uma chuviscada boa por aqui, melhorou, ventou, tá bem seco, né? Aí eu tô aqui tirando, o capim já no ponto quase que passando aí, né? Mas é o que tá ajudando agora aí na despesa dos vizinhos. E para nós que mexe é um negócio essencial, né? É queda de valores aí, de gasto, tá? É, o carro tá quase que carregado ali. E é isso aí, pessoal. Meu muito obrigado a todos que nos acompanhou. Tem uma filmagem aí, né, que vocês viram. Esse barulho é a tocha, né? É, nós estamos aqui na cidade de São José dos Campos, Vale do Paraíba. É a tocha da refinaria Henrique Lages, né? O barulho, talvez dê para pegar, talvez não, tá? Mas seria esse barulho aqui, tá? E nós estamos bem próximo dela aqui. E é isso aí, pessoal. Meu muito obrigado a todos que nos acompanhou até agora. Curte, compartilhe, deixe seu like aí. Terminar de carregar, né? Já vai dar quase meio-dia também. E embora pra casa. Até mais aí, se quiser.